Preste bem atenção. Na vida existem três coisas que podem te levar à destruição: a inveja, o orgulho e o ódio. Porém, existem três coisas que não se pode perder: a fé, o amor e a esperança. Posso citar mais três coisas de grande valor na vida: a humildade, a sinceridade e a amizade. Agora, essas três coisas fortalecem nosso caráter. O respeito pelas pessoas, o compromisso e os valores familiares. Sabia que tem três pessoas que te amam? O Pai, o Filho e o Espírito Santo. Agora faço a Deus três pedidos para você: que lhe abençoe sempre, que lhe guie por onde for e que te proteja eternamente. Veja como a vida eterna é gratuita. O amor de Deus é gratuito. O fôlego da vida é gratuito. A família é gratuita. Agora veja, e os prazeres do mundo? O cigarro é pago. O álcool é pago. A entrada na balada é pago. A prostituição é paga. E agora, me responde uma coisa: por que ir ao inferno, que é pago, enquanto o paraíso e a vida eterna são gratuitos? Por favor, será que você pode me ajudar a falar ao mundo que Jesus é maravilhoso? O inimigo diz que você não tem tempo para enviar essa mensagem. Prove a ele que está errado e que você tem esse tempo. Envie a todos os seus amigos e familiares e mostre ao mundo que Jesus ama a todos. E você também. Até mais e que Deus lhe abençoe.